Temos que derrotar os Cavaleiros de Ouro e trazer o mestre aqui em 12 horas. Se o que o cavaleiro falou for verdade, será melhor partir daqui quantos anos? Teremos pouquíssimo tempo. Mas não podemos deixar a senhorita Saori sozinha nesse estado. Eu não tenho coragem de abandoná-la aqui. Eu entendo como se sente. E todos nós sentimos o mesmo. Mas se ficarmos aqui, nós não podemos fazer absolutamente nada por ela. É. Você está certo. Não se preocupem comigo. Podem ir embora. Esse também é o meu destino. Chegou a hora de sofrer as provações que eu fiz vocês passarem em meu lugar. Vocês já sofreram muito quando eram crianças. Saori.